Muito medo, cara. A gente tava tranquilo lá em cima, escutando uns barulhos bem estranhos. Cachorro latindo aí. Tô com medo, cara. Não sei o que pode acontecer com nós, velho. Pô, também, mano. Vamos continuar aqui o caminho. Tô escutando uns barulhos ali, velho. Porra. Aqui. Vamos continuar, velho. Bora. Vamos continuar. Tô com medo, cara. Tô com muito medo, velho. Pô, mano. Não sei o que pode acontecer com nós, velho. Que porra é essa? Que porra é essa? Velho. Caralho. Que merda é essa, cara? Que isso? Pô, tô com medo, mano. Pô, mano. Segura minha mão, mano. Cara. Porra. Segura minha mão, mano. Que Nossa. merda é essa, cara? O que tá acontecendo aqui, velho? Que porra que é? Tem alguma coisa? Nossa. Tem alguma coisa? Olha o bagulho se mexendo ali. Nossa. Cara, o que tá? Nossa, mano. Cara, O que tá? Meu Deus. Ah, acho que aconteceu alguma coisa comigo, cara. Tô sentindo. Porra. Vamos continuar. Caralho. O que tem aqui? Vamos continuar, velho. Meu Deus. Eu não devia ter vindo aqui. Cara, minha tia, velho. Cadê? Porra. O que é aquilo, velho? É o cachorro do demônio. Que isso?